Olá, olá, bom dia pessoal, bom dia, mais um encontro aqui suave na nave, que então, que rufem os tambores, tududum, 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 e aquele morteirão de 12, pá, pum, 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 mais um encontro comigo, Cristiano Sobral, hoje, de Código de Defesa do Consumidor, no nosso projeto Artigo por Artigo Comentado, e eu tô muito feliz de você estar comigo aqui ao vivo, dando essa disponibilidade sua para me escutar e eu também, de uma certa forma aqui, na verdade, de total forma com vocês, doando o meu conhecimento e a gente está trocando esse aprendizado aqui. Me digam de onde vocês são, onde vocês estão assistindo essa aula, no sofá da casa, na biblioteca, na faculdade, de repente sua faculdade está aberta, ou sei lá, no seu escritório. Me digam de onde são e de onde estão vendo essa aula. Bom dia para todos vocês aí. Gente, na aula passada, nós discutimos sobre o artigo 1º, o artigo 2º e o artigo 3º, ok? E ali analisamos importantes súmulas, importante jurisprudência e também a importância de você ter conhecimento doutrinário sobre o tema do Código de Proteção e Defesa do Consumidor. E hoje, então, a gente vai trabalhar, como está aí na sua tela, os artigos 4º, 6º, 18º e 19º, bem como o 20, tá bom? Eu vou somar aí depois para vocês o artigo 23 e 26. Fazer uma gambiarra aqui. Vamos fazer uma gambiarra? 23 e 26. Ah, eu não gosto disso, mas faz parte do show. Olha aí, Goiânia, a Bárbara está assistindo de Goiânia. Bom dia, Carol. Bom dia, Lu. Bom dia, Bárbara. E a galera está entrando aí aos poucos. O YouTube está avisando que eu estou ao vivo, galera. Vamos com tudo. E aí é o seguinte, ó, o Gran também colocou, turma, o material de apoio está disponível na descrição do vídeo. Olha, preparei um super material para vocês, um material lindo. E esse material está na descrição do vídeo, tá bom? Então vocês aí que estão acompanhando a aula já podem pegar esse material preparado por mim e pronto, vambora! Sem mais delongas, vamos iniciar o nosso estudo. Eu cheguei a falar para vocês na aula passada que o Código de Proteção e Defesa do Consumidor é uma norma principiológica. Vocês estão lembrados? Trata-se de uma norma principiológica. Isso significa o quê, Cris? Que é uma norma que veicula valores, que é uma norma que estabelece fins a serem alcançados. E a grande maioria dos princípios no Código de Proteção e Defesa do Consumidor estão aglomerados no artigo 4º. Mas não significa dizer que só temos princípios no artigo 4º. Nós temos princípios espalhados pela legislação consumerista. Então, olha, Cris, você só tem princípios no artigo 4º? É. Falso não. Você tem princípios, por exemplo, o artigo 36 trabalha o princípio da identificação obrigatória da publicidade. O artigo 46, o princípio da transparência máxima. O artigo 47, o princípio da interpretação mais favorável ao consumidor. E por aí vai, tá? Você tem diversos princípios espalhados no Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Bom, aqui você que advoga, você que está estudando para concurso público, para magistratura, para o Ministério Público, para defensorias. Então, defensoria e magistratura são dois certames que caem muito Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Então, esses encontros nossos, debatendo tópico a tópico do tema relacionado aos artigos do CDC, são de grande relevância. Bom, aí na sua tela, então eu ensino para vocês agora o artigo 4º. Então aí no artigo 4º, você tem os princípios, né? Os princípios, eles estão aí mais destacados para vocês. O primeiro princípio, tá, que nós temos é o reconhecimento da vulnerabilidade. É o princípio da vulnerabilidade. Olha só, princípio da vulnerabilidade. E como a gente falou na aula passada, vulnerabilidade não se confunde com hipossuficiência. Muito cuidado com esse tema, tá? Vulnerabilidade
não se confunde com hipossuficiência. A vulnerabilidade está linkada a um direito material, a critérios de direito material, enquanto a hipossuficiência está linkada a critérios de direito processual, ok? Então você não pode confundir a vulnerabilidade com a hipossuficiência. A vulnerabilidade é a principal característica do consumidor. Sem sombra de dúvidas, a vulnerabilidade é a principal característica do consumidor, ok? E aqui nós temos o princípio da vulnerabilidade. Nós já chegamos a falar que a vulnerabilidade ela pode ser técnica, ok? Deixa só. A vulnerabilidade ela pode ser técnica, ela pode ser jurídica, ela pode ser real ou fática e ela pode ser informacional, ok? A vulnerabilidade ela pode ser técnica, ela pode ser jurídica, ela pode ser real ou fática e ela pode ser aí informacional. Quando nós falamos da vulnerabilidade técnica, o próprio nome já diz, né? Falta de conhecimentos técnicos do produto adquirido ou do serviço ali contratado. Vulnerabilidade jurídica, idem, muito fácil de ser interpretado. A falta de conhecimentos, o quê? Jurídicos. A pessoa não tem conhecimento jurídico ali. E o STJ tem ampliado também para falar da falta de conhecimentos contábeis. A vulnerabilidade contábil. Vulnerabilidade real ou fática. Eu vou utilizar o mesmo exemplo que eu vi no nosso encontro passado. Por exemplo, um exercício de monopólio do fornecedor. Só ele presta aquele serviço, só ele vende aquele produto. Um exercício de monopólio do fornecedor faz com que haja uma vulnerabilidade ali real, uma vulnerabilidade fática. Ou também podemos analisar essa vulnerabilidade real, ou mesmo tido como fática, quando estivermos diante de um poderio econômico do fornecedor frente ao consumidor. Ele tendo muito mais poder econômico frente ao consumidor. Então tem uma vulnerabilidade real ou fática ali também. Outro ponto que devemos destacar é a vulnerabilidade informacional. Infelizmente, nós consumidores somos vitimados no nosso cotidiano por falta de informação clara e precisa. Por falta de informação clara e precisa, nós somos vitimados no nosso cotidiano. E por essa razão, há a vulnerabilidade informacional. Então, o primeiro princípio é o princípio da vulnerabilidade, ok? Princípio da vulnerabilidade. Princípio esse que a gente trabalhou aí e destacou algumas situações. O segundo princípio, de acordo com o inciso segundo, é o princípio do dever governamental, gente. Tudo bem? Princípio do dever governamental, que diz a ação governamental no sentido de proteger efetivamente o consumidor. Então, em decorrência da vulnerabilidade desse consumidor, surge a necessidade, gente, de se promover a proteção desse elo mais fraco, do vulnerável, por meios legislativos e administrativos. Então, a ação governamental, ela visa o quê? Trazer uma proteção, uma capa protetiva para esse elo mais fraco na relação de consumo. Quem? O consumidor, por meios administrativos e meios legislativos. E essa é a ideia do princípio do dever governamental, ok? Beleza, Cris? Aí você tem por iniciativa direta, né? Por iniciativa de a criação e desenvolvimento de associações representativas, pela presença do Estado no mercado de consumo, pela garantia dos produtos e serviços com padrões adequados de qualidade, ou seja, visando trazer o equilíbrio nessa relação que normalmente é desequilibrada. Eu não estou falando que 100% das relações de consumo são desequilibradas, não. Não interpretem dessa forma, porque eu não estou falando assim. Eu estou dizendo que normalmente trata-se de uma relação desequilibrada, ok? Pois bem, a harmonização dos interesses dos participantes das relações de consumo e compatibilização de proteção do consumidor com a necessidade de desenvolvimento econômico e tecnológico de modo a viabilizar os princípios nos quais se funda a ordem econômica, sempre com base na boa-fé e equilíbrio entre os consumidores e fornecedores. Então, olha aqui,
Primeiro ponto, nós temos um princípio aqui no inciso terceiro, que é o princípio da harmonização dos interesses e da garantia de adequação. Harmonização dos interesses e garantia de adequação. Então, no inciso terceiro tem mais de um princípio, mas o primeiro princípio é o princípio da harmonização dos interesses e da garantia da adequação. Ok? Ou seja, deve haver harmonização entre os interesses do consumidor e do fornecedor, compatibilizando a necessidade de um desenvolvimento tecnológico, tá? Um desenvolvimento econômico e um desenvolvimento tecnológico diante dessa situação. Então nós temos aqui no princípio da harmonização, ok? Harmonização, a ideia entre os interesses dos consumidores e fornecedores na busca de desenvolver um lado econômico e tecnológico da defesa do consumidor. Na busca de desenvolver um lado econômico e tecnológico da defesa do consumidor. Mas outro princípio é o princípio do equilíbrio nas relações de consumo. Ok? Princípio do equilíbrio da relação de consumo. O próprio nome já diz, né, gente? É um valor fundamental nesse sistema de proteção contratual do elo mais fraco na relação de consumo. Um valor fundamental, né, desse sistema de proteção contratual do elo mais fraco na relação de consumo, que é o vulnerável, é o consumidor. Então nós temos aqui o princípio do equilíbrio nas relações de consumo. A busca de uma relação sempre equilibrada. Então o juiz, o magistrado, os membros sempre vão ter que visar um equilíbrio. A busca da justiça contratual. Esse princípio ele está totalmente conectado com a ideia também da função social do contrato de consumo. Ok? Da função social do contrato de consumo. Pois bem, e aí nós temos também o princípio da boa-fé objetiva. Olha aí, gente, no inciso terceiro também nós temos um outro princípio, que é o princípio da boa-fé objetiva. Princípio esse extremamente importante. Esse princípio, sem sombra de dúvidas, é o que mais cai nas provas, ok? E a gente vai falar aqui dele, ó, boa-fé objetiva, que tá aí então no artigo 4º e inciso 3º do CDC. Mas fazendo um diálogo das fontes com o Código Civil, nós vamos aqui abordar o artigo 422 do Código Civil. Veja aí você, meu amigo e minha amiga, o artigo 422 do Código Civil. Um grande artigo que também trabalha a boa-fé objetiva, ok? Bom, quais são os pilares da boa-fé objetiva? A base da boa-fé objetiva. Cristiano, qual é a base? Quando eu vejo a boa-fé objetiva fraturada? Bom, a base da boa-fé é um dever de conduta. E esse dever de conduta sempre deve ser pautado, esse dever de conduta sempre deve ser baseado na confiança e na lealdade. Então nós temos aqui um dever de conduta. E esse dever de conduta pautado em quê? Na confiança, que nós trouxemos lá do direito alemão, o Glauben. E na lealdade, que é o chamado Troy. Ok? O chamado Troy. E na lealdade. Então, confiança e lealdade. Confiança e lealdade. Então, queridos amigos e amigas que me escutam, esse é um tema importante, esse é um tema caloroso. Nós temos aqui, na boa-fé objetiva, um dever de conduta entre os parceiros contratuais. Temos um dever de conduta entre os parceiros contratuais, dever esse de conduta pautado na boa-fé objetiva, que nada mais é do que a base da confiança e da lealdade. Quando eu quebro a confiança, quando eu quebro a lealdade, eu fraturo a confiança, eu fraturo a lealdade, eu estou diante
de um rompimento da boa-fé objetiva. Estarei diante de um rompimento da boa-fé objetiva. Então, queridos amigos, quando falamos de boa-fé objetiva, esse tema é um tema realmente de extrema importância para o estudo de vocês. E a boa-fé objetiva, galera, deve ser observada em todas as fases do contrato. Isso mesmo, a boa-fé objetiva deverá ser observada em todas as fases de formação do contrato. Seja um contrato de consumo, seja um contrato civil. Aqui vale a pena eu lançar mão de dois enunciados. O enunciado de número 25, do primeiro encontro do Conselho de Justiça Federal, e o enunciado de número 170, do terceiro encontro do Conselho de Justiça Federal. Então, enunciado de número 25, do primeiro encontro do Conselho de Justiça Federal, e o enunciado de número 170, do terceiro encontro do Conselho de Justiça Federal. Esses enunciados das jornadas de direito civil estabelecem que a boa-fé objetiva deve ser observada pelo juiz e pelas partes em todas as fases contratuais. Em todas as fases contratuais, o juiz e as partes deverão observar a boa-fé objetiva. E aí você me fala assim, mas Cristiano, que fases contratuais são essas? Bom, nós podemos aqui falar dessas fases. A primeira delas é a fase de negociações preliminares. Então, a primeira fase é a fase de negociações preliminares. Negociações preliminares. Então, você que está aí comigo, fase de negociações preliminares é a fase das tratativas, ok? A fase de negociações preliminares é a fase de tratativas. Trata-se da fase de tratativas. Perfeito? Nessa fase, eu não tenho vinculação da realização do negócio, mas eu tenho vinculação e observação, obrigatoriamente, da boa-fé objetiva. Quando você diz, Cris, que não há vinculação da realização do negócio, o que significa isso? Que as partes não são obrigadas nessa fase, ok? Nessa fase de pontuação, nessa fase de tratativas, de negociações preliminares, nessa fase de debates prévios, realizar o negócio. Como o próprio nome já diz, é uma fase de debates prévios. Prévios debates. Mas aqui, essa fase deve estar contaminada, no bom sentido, pela boa-fé objetiva. Tal fase deverá estar contaminada pela boa-fé objetiva. Meu querido amigo, minha querida amiga, então muita atenção. Haverá contaminação, num sentido positivo, volto a dizer, das negociações preliminares pela boa-fé objetiva. Agora, muito cuidado, muito cuidado. Existe um posicionamento muito importante a ser dito. Essa fase não é uma fase contratual. Não é uma fase contratual. É uma fase de debates prévios, de prévios debates. Então, essa fase é uma fase de debates prévios, de prévios debates, ok? Tudo bem, Cris, já entendi isso, já consegui sacar que você tem aí prévios debates, debates prévios, é uma fase de tratativas. Mas deve ter boa-fé objetiva ali sendo analisada, com toda certeza. A doutrina diz que excepcionalmente em tal fase poderá haver responsabilidade civil. Então a doutrina diz assim, olha, excepcionalmente na fase de debates prévios poderemos analisar a responsabilidade civil. Excepcionalmente na fase de debates prévios poderemos analisar a responsabilidade civil. Só que como aqui não há uma fase contratual, qual será a natureza dessa responsabilidade civil, pessoal? Será uma natureza de responsabilidade civil aquiliana. Será uma natureza de responsabilidade civil extracontratual. Ok? Então, a responsabilidade civil aquiliana
que é também chamada de extracontratual, ou extracontratual, que também é chamada de aquiliana. Então, querido amigo, minha amiga, meu amigo que me escutam aqui no Brasil inteiro, diretamente aqui dos estúdios do Rio de Janeiro, do GRAM, ok? Você que está me olhando aqui, que está me assistindo, que está fazendo todas as anotações, não deixe de me seguir lá no meu Instagram, pessoal, no @ Cristiano Sobral. Instagram, ó, lotado, gente, lotado de dicas. E eu deixei também para vocês lá, em todas as minhas aulas ao vivo, uma promoção do meu livro do Direito Civil Sistematizado, 13ª edição. É, galera, o livro mais quente aí do mercado, volume único, tá lá na promoção nos meus stories. Se você for lá no stories agora, arrastar para cima, vai cair lá no site da editora Juspódio e vai ter um super livro mega atualizado para vocês, Direito Civil Sistematizado, a sua 13ª edição, que já vem com a legislação da Casa Verde Amarela, ou seja, o livro tá top, é Lei 14.118, salvo engano. Bom, gente, olha só, vamos com tudo, é isso aí. Então, a primeira fase, a gente já fez observações, tá, sobre a primeira fase contratual. Segunda fase contratual, Cris, qual é a segunda fase contratual? A fase de proposta, que equivale à oferta, ok? A fase de proposta, que também chamamos de fase de policitação. Olha o nome, hein? Fase de policitação ou fase de oblação. Fase de policitação ou fase de oblação. Então, querido amigo, querida amiga que me escutam, você que está aí acompanhando a aula com força total, nós estamos diante de uma fase chamada de policitação, em que eu tenho a figura do policitante, que é aquele que envia a proposta, e a figura do oblato, que é aquele que recebe a proposta. Então, eu tenho o policitante, que é aquele que envia a proposta, e eu tenho a figura do oblato, que é aquele que recebe a proposta, ok? Então nós temos essa conotação aí a ser destacada para vocês. A proposta, em regra, obriga o proponente. Aqui já temos um tom contratual. Aqui já temos uma fase de natureza contratual. Enquanto as negociações preliminares, ali eu tenho debates prévios, na proposta eu já tenho algo formalizado. Então, violada a proposta, eu violo um contrato. Violada a oferta, eu violo um contrato de certa forma. Terceira fase, a fase do contrato preliminar. Queridos amigos do Brasil inteiro, confie em mim, segura a mão, olha para cá e ó, você não pode confundir, você não pode, tá bom? Confundir, não pode confundir negociações preliminares com contrato preliminar. Negociações preliminares é uma fase de debates prévios. Negociações preliminares é uma fase de debates prévios, de prévios debates, ok? De debates prévios, de prévios debates. Então você não pode confundir com um contrato preliminar, que é algo amadurecido, algo robusto. Por exemplo, uma promessa de compra e venda, uma promessa de doação. O contrato preliminar, uma vez violado, gera responsabilidade civil contratual. Diferente da fase de negociações preliminares, que uma vez violada, excepcionalmente, como diz a doutrina, podemos falar de responsabilidade civil extracontratual, ou também denominada como aquiliana. Então, querido amigo, querida amiga que me escutam, muita atenção para esse tópico aí da matéria. Letra D. Aqui nós temos o contrato definitivo. E a boa-fé objetiva deve estar presente em tal fase. A fase definitiva, a fase de conclusão do contrato, ok? A fase de conclusão do contrato. Mas o contrato, seja ele civil, seja ele de consumo, ele não finaliza na fase definitiva, na fase de conclusão. Temos a última fase, que é a fase pós-contratual, ok? Pós-contratual. Então, pós-factum finitum, como a doutrina clássica gosta de dizer, tá? Pós-factum finitum. Então, temos a fase aí, fase essa,
de natureza pós-contratual, fase pós-pactum finitum, ou pós-factum finitum. Atentem-se, queridos amigos e amigas. Deixa eu tomar uma água rapidinho. Atentem-se, por quê? Porque aqui você vai estar conectado com todas essas fases que devem estar presente ali a boa-fé objetiva. A boa-fé objetiva deve fazer parte de todas essas fases. E de todas essas fases que eu falei, a única que acarreta a responsabilidade civil aquiliana ou extracontratual é a fase de negociações preliminares. E aí, gente? Tá suave na nave? Quero saber aí o feedback de vocês. Tá de boa? Tá tranquilo? Tá absorvendo bem o conteúdo? A aula tá legal? A aula tá bacana? Coloque aí pra vocês. Quero um comentário de vocês, né? Quero essa reciprocidade, esse feedback de vocês. Cris, tô aqui felizão, amarradão, amarradona, felizona. Tá muito boa a aula tá uma bosta. Eu quero saber de você, meu amigo e minha amiga. Bom, seguinte, a boa-fé objetiva, deixa eu voltar aqui, a boa-fé objetiva, ela tem, deixa eu ver se eu consigo, né? Aí, a boa-fé objetiva, ela tem funções. A função interpretativa, a função controladora ou limitadora e a função integrativa. Ó, TM colocou, ótima aula, professor. Tá aí, ó. E espero que vocês estejam gostando também do material. Material que eu deixei aí. O pessoal do suporte do GRAM colocou para vocês aí. A Carol, aula bem elucidativa. Obrigado, Carol. Que bom, que bom. Isso é muito bom vocês estarem aí comigo trabalhando esses temas aí sobre o Código de Defesa do Consumidor. Tá uma bosta? Brincadeira, tá excelente. Valeu, Carlos. Isso que eu gosto. Eu gosto de estar comentando aqui, batendo esse papo com vocês, gente. Eu gosto de estar conhecendo vocês. Por isso que eu falo, não deixem de me seguir lá no Cristiano Sobral, no Instagram. Não deixem de seguir meu canal no YouTube, gente. É, tem muita aula no meu canal no YouTube, no Cristiano Sobral, bombando aí também no YouTube. Não deixem de me seguir lá no Facebook, que é Professor Cristiano Sobral. Tem o Twitter, que é Prof. Cris Sobral. Tem o Telegram, que é Cristiano Sobral. Vocês vão me achar Cristiano Sobral em tudo quanto é lugar, gente, tá? Não vai ser chuva, Cristiano Sobral. Vão sonhar com Cristiano Sobral. Pois bem, funções da boa-fé. A Bárbara falou, tá ótima a aula, Cris. Que bom, que bom. Mais likes, galera. Mais likes aí para aulões assim. Que bom, galera. Função interpretativa. 113, ó, não deixe de deixar o seu like no canal, assine o canal, galera, o canal que te traz conteúdo gratuito, o GRAM, ele te entrega muito conteúdo gratuito, o mínimo que você tem que fazer é compartilhar nas suas redes sociais, cara, tô aqui no GRAM assistindo uma puta aula de direito do consumidor, ô professor besta, né, olha lá, uma puta aula de direito do consumidor, uma aula maravilhosa, melhor aula que eu já tive na minha vida. Eu tô aprendendo direito do consumidor e direito civil com o Cristiano Sobral como eu nunca aprendi na minha vida. Suave na nave, né? Ô, professor besta. Vamos lá. Então eu tenho a função interpretativa, que eu tenho que interpretar essa, a questão relacional, a questão contratual, sempre de acordo com a boa-fé objetiva. Então, a função interpretativa, ela tem essa ideia de eu sempre interpretar o negócio de acordo com a boa-fé. A função controladora, isso fazendo um diálogo das fontes com o Código Civil, tá, gente? Artigo 113 do Código Civil, função interpretativa. Artigo 187 do Código Civil, função controladora ou limitadora. 187, que nos traz aí a ideia do abuso de direito. Eu sempre vou focar em obstar,
impedir o abuso de direito na relação civil, o abuso de direito na relação consumerista. Eu vou bloquear, eu vou impedir que ocorra esse abuso. Então, querido amigo, querida amiga que me escutam nesse momento, a função controlação e informação. E informação. Tranquilo, galera? Beleza? Então tá aí, ó. Tá aí. Você que tá aqui comigo, acompanhando, você vai analisar e observar o quê? Quando eu tenho a função integrativa, eu viso integrar os deveres principais mais os deveres anexos, ok? Quais são os deveres principais? Nós temos aí as obrigações de dar, de fazer e de não fazer. E quais são os deveres anexos? São acessórios, são laterais, são aí secundários, como a doutrina diz. Deveres acessórios, laterais, secundários, como a doutrina diz. Então eu viso integrar, integrar os deveres principais e cumprir também os deveres anexos. Então eu cumpro tanto com os deveres principais, como eu cumpro também com os deveres anexos, acessórios. Eu gosto desse nome, laterais. Eu gosto desse nome, satelitários, ok? Deveres anexos ou satelitários. E aí a doutrina fala o seguinte, olha, se você vier a descumprir um dever principal, haverá aquilo que nós chamamos de inadimplemento. Se você viola uma obrigação de dar, se você viola uma obrigação de fazer, se você viola uma obrigação de não fazer, o que nós temos aqui é a configuração do inadimplemento, ok? Inadimplemento, que você vai estudar comigo, caso você queira, em um outro projeto que está acontecendo comigo aqui todas as terças e quintas, que é o projeto Faca na Caveira, galera, em que a gente analisa os editais de delegado de polícia. Analisar e explicar tópico a tópico lá para vocês, tá? E se eu violo o dever anexo, a doutrina também diz que eu tenho um novo inadimplemento, que é do enunciado de número 24 do primeiro encontro do Conselho de Justiça Federal. O enunciado de número 24 do primeiro encontro do Conselho de Justiça Federal. Então, querido amigo, querida amiga, você que me escuta aí, você que está analisando a matéria comigo, o enunciado de número 24 fala da chamada violação positiva do contrato. Olha só, hein? Você rompendo, fraturando um dos deveres anexos, satelitários da boa-fé objetiva, você estará diante da chamada violação positiva do contrato. Isso mesmo, a chamada violação positiva do contrato. Esse é um tópico, esse é um tema caloroso, esse é um tema importante, tema esse que você precisa analisar, tema esse que você precisa estudar, e é um tema que cai muito, inclusive já foi prova preliminar aqui no Rio de Janeiro para o Ministério Público, que é uma prova subjetiva, primeira etapa já logo, a primeira etapa já é subjetiva. E foi lá a seguinte pergunta: o que é violação positiva do contrato? Então, violação positiva do contrato é o rompimento, é a fratura dos deveres anexos à boa-fé objetiva. Veja que aqui nós estamos analisando temas extremamente relevantes e importantes sobre o princípio da boa-fé objetiva. Mas não vamos parar por aí, não. Não, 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 não. Deixa eu tomar uma água. A gente vai estudar agora, nós vamos aqui em conjunto estudar agora, as figuras parcelares da boa-fé objetiva. Você conhece essas figuras? Figuras parcelares da boa-fé objetiva. Figuras parcelares da boa-fé objetiva. Olha aí. Me diga aí se você conhece. Se você conhece quais são as figuras parcelares
da boa fé objetiva. Figuras importantíssimas para qualquer certame e também para a advocacia, ok? E também para a advocacia. Thaís entrou agora, falou, prof, top, obrigado, obrigado, gente, obrigado aí pelo carinho de todos vocês. E aí, me digam, vocês conhecem as figuras parcelares, figuras correlatas da boa-fé objetiva? Vem comigo aqui. Bom, aí o seguinte, você tem a primeira figura, parcelar ou correlata, que é a figura da venire contra factum proprium. Venire contra factum proprium, também denominada como teoria dos atos próprios. Venire contra factum proprium, também denominada como teoria dos atos próprios, tá? Venire contra factum proprium. E aí você pode analisar o enunciado de número 362 da quarta jornada do Conselho de Justiça Federal. Quarta jornada do Conselho de Justiça Federal. Então, esse é um tema para que você analise. Olha, Cristiano, o que é avenire contra facto próprio? É a proibição do comportamento contraditório. A vedação do comportamento contraditório. Segura, segura que isso é tema quente. Isso aí chega a queimar a mão do concurseiro. O que é venire contra facto próprio? Ok? Venire contra facto próprio é a proibição, é a vedação do comportamento contraditório, é vedado o comportamento contraditório. Para a doutrina, existem quatro requisitos para o preenchimento da venire contra facto próprio. Para a doutrina, repito, existem quatro requisitos para o preenchimento da venire contra facto próprio. Cris, quais são esses quatro requisitos? Quatro requisitos para o preenchimento da venire contra facto próprio. Primeiro requisito, doutores, um comportamento. Então, primeiro requisito, um comportamento. Qual é o primeiro requisito para o preenchimento da venire contra facto próprio, Cristiano? Um comportamento. Ok? Um comportamento. Primeiro requisito para o preenchimento da venire contra facto próprio, um comportamento. Ok? Um comportamento. Segundo requisito para o preenchimento da venire contra facto próprio, geração de uma expectativa. Segundo requisito da venire contra facto próprio, geração de uma expectativa. Então, o segundo requisito, geração de uma expectativa. Terceiro requisito, gente. Terceiro requisito. Qual é o terceiro requisito? Um investimento na expectativa gerada. O terceiro requisito é um investimento na expectativa gerada. Então, o terceiro requisito é um investimento na expectativa gerada. Quarto e último requisito, um comportamento contraditório. Um comportamento contraditório. Então você, querido amigo, querida amiga, quem quiser, coloca aí no chat os quatro requisitos para venire contra facto próprio. Um comportamento, uma geração de expectativa ou uma expectativa gerada. Três, investimento na expectativa gerada. E quarto, o comportamento contraditório. E aí você percebe totalmente ali a venire contra facto próprio, que é essa proibição do comportamento contraditório. Segunda figura parcelar. Duty to mitigate the loss. Cris, tá parecendo que é aula de inglês hoje, sei lá. Enunciado 169 da terceira jornada do Conselho de Justiça Federal. Olha aí o DM, eu não sei o que é DM, né? Se é
menina ou menina, é menino ou menina, né? Eu não sei o nome, né? DM fica aí meio no escuro. Depois fala o nome aí que a gente solta o nome aí no ao vivo aqui. Nesse programa, artigo por artigo do Código de Defesa do Consumidor. Gente, se você quiser soltar o inglês de Joel Santana, você solte. Dutti, tu mitigate Delois. Pouco importa como você fale, o importante é que você saiba. E vale a pena você anotar esse recurso especial. É, anote aí esse recurso especial. Recurso especial 758-518 Paraná. Isso mesmo, recurso especial 758-518 Paraná. Um recurso especial extremamente importante, o RESP 758-518 Paraná. É Danilo, olha aí, é menino, cara, olha o cara aí, apareceu. Danilo, Danilão, valeu, irmão, obrigado. E aí, você conhecia essa figura, Dani? Danilo? E aí, me fala aí. Dutti to mitigate a loss. Pouco importa. Importa que você saiba. E o recurso especial 758-518 Paraná vai te trazer uma clareza absurda sobre essa figura correlata ou parcelar da boa-fé objetiva. O que que é isso, gente? É a obrigação do credor mitigar o seu próprio prejuízo. O credor deve mitigar o seu próprio prejuízo. É uma obrigação dele. É uma obrigação do credor mitigar o seu próprio prejuízo. O credor deverá mitigar o seu próprio prejuízo. É uma obrigação do credor, ok? Mitigar o seu próprio prejuízo. Bom, terceira figura. A figura que foi uma alusão que o Júlio César fez a seu filho Brutus. Tu coque, filho mi. Até tu, meu filho, tu coque, significa até tu. Tu coque, filho mi, até tu, meu filho, fez isso comigo. Que sacanagem. Olha, vamos lá. Aqui eu, Cristiano, sou um advogado no estado do Rio de Janeiro, tenho escritórios em outras localidades também. Advogo há 20 anos. Advogo também na defesa do consumidor. Recentemente, eu fiz uma ação que em face de uma construtora que aplica juros que entendo ali serem juros extorsivos, juros que não são cabíveis naquele tipo de contrato. E aí na contestação deles, eles falam assim, olha só, não, os juros são legais, aqui se encontram juros legais de acordo com os contratos, mas caso Vossa Excelência não se entenda que não são juros legais, que a devolução pela parte ré seja feita pela tabela Price, que é uma tabela muito mais baixa do que esses juros que eles estão aplicando, tá? A taxa Selic, que é muito mais baixa do que esses juros que eles estão aplicando. Aí você fala, ué, até tu, construtora, na hora de você me cobrar, você me cobra o juro X, Y mais Z. Mas se você for condenada a me devolver valores porque cobrou indevidamente, você aqui, quer me devolver numa taxa menor. Aí você fala, até tu, é aquela verdadeira regra de ouro. Não faça aos outros o que você não gostaria que fizessem à sua pessoa. E um exemplo de tucoque claro na doutrina também é a exceção do contrato não cumprido. Claro, se eu não cumpro com a minha parte e exijo o implemento da sua, você vai falar, porra, Cristiano, até tu, você não cumpre com a sua parte, mas você quer que eu cumpra com a minha. Até tu, Cristiano. Ah, tá de brincadeira, Cristiano, não é possível. Então, a exceção do contrato não cumprido é um tema claro e concreto de tucoque. Tucoque, ok? Que é essa alusão que Júlio César fez a seu filho Brutus. Tucoque, filho mi, até tu, meu filho. Nós temos também, tá? Aqui, o tema relacionado a suprécio e a surrécio.
Então eu tenho a supressio e a surrécio. Supressio e surrécio. O que é supressio? É a supressão do conteúdo obrigacional. Supressio significa a supressão do conteúdo obrigacional. Por quê? Porque existe uma inércia prolongada. Em razão de uma inércia prolongada, haverá a supressão do conteúdo obrigacional. Em razão de uma inércia prolongada, haverá a supressão do conteúdo obrigacional. Ok? E surrécio? Ah, é uma outra situação. Tanto que a doutrina diz que supressio e surrécio são verso e reverso da mesma moeda. Surrécio ou surrectio, não é? Significa dizer que é ampliação do conteúdo obrigacional. Trata-se aí da ampliação do conteúdo obrigacional. Então a surrécio é a ampliação do conteúdo obrigacional em razão da inércia da outra parte. Então aí na sua tela, a surrécio é a ampliação do conteúdo obrigacional em razão da inércia da outra parte. Olha que importante esse tema para vocês, tá? Um tema de extrema relevância para o nosso estudo. Ok, galera? Então, ó, estudamos o inciso terceiro e o inciso quarto agora, ó. Finalizamos, então, a boa-fé objetiva e chegamos a mais um princípio. O princípio da educação e informação dos consumidores. Tá aí no inciso quarto. Princípio da informação e educação dos consumidores. Ou seja, é dever de todos, do Estado, entidades privadas de defesa do consumidor, empresas, o quê? Informar e educar o consumidor a respeito de seus direitos e deveres. Então, dever do Estado, dever de entidades privadas, de empresas, informar e educar o consumidor. O inciso quinto, tá? O inciso quinto traz o princípio do incentivo ao autocontrole. Princípio do incentivo ao autocontrole. Ou seja, o Estado incentiva os próprios fornecedores, segundo o inciso quinto aí, o princípio do incentivo ao autocontrole, o Estado incentiva os próprios fornecedores a tomarem medidas e providências para solucionar eventuais conflitos. O inciso sexto trabalha o princípio da coibição e repressão dos abusos no mercado. Princípio da coibição e repressão dos abusos no mercado. Ou seja, esse princípio ele tem como fundamento reprimir práticas abusivas, afastar o máximo possível cláusulas abusivas nas relações de consumo. Reprimir práticas abusivas, cláusulas abusivas nas relações de consumo. O princípio do inciso sexto. No inciso sétimo, você tem a racionalização e melhoria dos serviços públicos, ou seja, princípio da racionalização e melhoria dos interesses públicos. Aqui vale a pena fazer uma remissão para o inciso 10 do artigo 6º e o artigo 22 do Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Ok? Importantíssimo aí para vocês. E o inciso 8º, estudo constante de modificações do mercado de consumo. Princípio do estudo da modificação do mercado de consumo. Nós passamos, gente, por uma evolução social a todo tempo. Um estudo constante das modificações que ocorrem no mercado. E aí é o seguinte, você tem que estar sempre analisando essas modificações para que não fique defasada a defesa do consumidor. Então esse princípio do estudo das modificações constantes do mercado de consumo é um princípio que visa a proteção do consumidor frente a essas modificações constantes que ocorrem no nosso cotidiano. Tudo bem?
Beleza? Então, ó, cara, foi show. Eu deixo aí pra vocês algumas observações no material. A súmula 543, a súmula 601. Eu trago aí algumas dicas de boa-fé, deveres principais, mas deveres anexos. Tudo que já falamos aqui no decorrer das nossas aulas. Alguns julgados. E a gente entra num novo tópico do nosso encontro de hoje, que são os direitos básicos do consumidor. Mas eu vou te pedir aqui 5 minutinhos. 5 minutinhos para que façamos um intervalo, para que você tome uma água, vá no banheiro, tome um café, jogue uma água no rosto, se você está aí meio não tão acordado, vem comigo, daqui a 5 minutinhos a gente volta na nossa segunda parte. Gente, vai ser violenta essa segunda parte, você não pode perder, avisa para geral, vai lá no meu Instagram, me segue, vai lá, aproveita a promoção do Direito Civil Sistematizado e daqui a pouco a gente volta.
Fala, meu povo! Então, voltamos para o nosso segundo round. Bem, bem, bem. Vamos lá, na lutinha, ó. Só no jab direto, upperzinho. E vamos com tudo para o nosso segundo tempo. Então, que rovem os tambores. Tututum, tututum, tututum. Pá! Vamos com tudo! Bora, Brasil! Você que tá aí comigo acompanhando, fala, Cris, tomei meu café, tô renovada. Tô com tudo aqui de novo para acompanhar essa aula de direito do consumidor, artigo por artigo. E a gente tá agora no artigo 6º. Olha aí na sua tela, o 6º artigo, que trabalha com direitos básicos. Assim como todos os outros artigos do Código de Proteção e Defesa do Consumidor, que tem incisos, nós temos aqui um artigo de natureza exemplificativa. Todos os outros artigos estipulados no Código de Proteção e Defesa do Consumidor que tem incisos, nós temos claramente aqui um rol exemplificativo. Ou seja, não se trata de rol números clausus, e sim rol números apertos. Não números clausus, e sim números apertos. Aqui você então tem que ter esse pensamento, essa conexão aí com o estudo. Tudo bem? Beleza? Então o rol, ele é exemplificativo. Alguns direitos básicos com muito claro. Proteção da vida, saúde, segurança contra riscos provocados. Educação, divulgação sobre consumo, a informação adequada e clara, que está totalmente conectado ao princípio da transparência máxima, tá? O inciso terceiro está totalmente conectado ao princípio da transparência máxima e ao princípio da boa-fé objetiva. Então, o inciso terceiro, que diz informação adequada e clara sobre diferentes produtos e serviços com especificação correta da quantidade, características, composição, tudo para que não fique caracterizada a vulnerabilidade informacional do consumidor. Claro, ali você vai ver a ideia de não configuração da vulnerabilidade informacional do consumidor, porque tem que ter uma informação clara e precisa. Você pode fazer uma revisão para o artigo 4º, inciso 3º. Você pode fazer uma revisão para o artigo 46, que é o princípio da transparência máxima. São temas relacionados ao assunto do Código de Proteção e Defesa do Consumidor, que vale a pena essa conexão. Inciso 4º, a proteção contra publicidade enganosa e abusiva. E aí vale a pena você fazer uma remissão para o artigo 37 do Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Artigo 37. A modificação das cláusulas contratuais que estabeleçam prestações desproporcionais ou a sua revisão de fato superveniente que tornem excessivamente onerosas. Aqui eu vou ter um certo cuidado com vocês, porque é um tema que cai com muita frequência nas provas de defensoria, nas provas da magistratura, e para quem advoga é um tema realmente caloroso e de grande relevância para o estudo. Vejamos, nós temos aqui o inciso 5º, que fala o que? Voltamos aqui, a modificação de cláusulas contratuais que estabeleçam prestações desproporcionais ou a sua revisão em razão de fatos supervenientes que as tornem excessivamente onerosas. Então, eu tenho a modificação em razão do quê? Olha lá, em razão de prestação desproporcional. Ou, porque aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Ou, tá aí a conjunção alternativa sendo utilizada. Ou, a sua revisão diante de fatos supervenientes que acarretem onerosidade excessiva. Fatos supervenientes que acarretem onerosidade excessiva. Que acarretem onerosidade excessiva. Doutores,
Doutoras, aqui eu peço a máxima atenção de vocês. Trata-se aí de um inciso extremamente importante, caloroso para provas e para advocacia. Primeira parte, ele fala de modificação de cláusulas diante de prestação desproporcional. O que que é prestação desproporcional, Cris? É lesão. Prestação desproporcional é sinônimo de lesão. Prestação desproporcional é sinônimo de lesão. Estamos diante de um caso de lesão, ok? É sinônimo de lesão a prestação desproporcional. Ou seja, o contrato de consumo, ele já surge desequilibrado. Então, o contrato de consumo, ele já surge desequilibrado. Então, aqui você tem que ter a máxima atenção na sua mente, tá? A máxima atenção na sua mente. O contrato de consumo, ele já nasce desequilibrado. Porque eu tenho lesão, ok? Eu possuo lesão. Então, aqui na primeira parte do Código de Defesa do Consumidor, do artigo 6º, inciso 5º, eu tenho a teoria da lesão consumerista. E aí o consumidor tem direito ao quê, Cris? A requerer a modificação de cláusula. Então, aí o consumidor terá direito ao quê? A requerer a modificação de cláusula. Ok, galera? Beleza? Então, o consumidor terá direito a requerer a modificação de cláusula. E aí nós temos a revisão. A revisão que acontece diante de um fato superveniente. Aqui vale a pena destacar que fato superveniente não se confunde com fato extraordinário e imprevisível. Fato superveniente não se confunde com fato extraordinário e imprevisível. Não se confunde com fato extraordinário e imprevisível. Fato superveniente é aquele fato previsto, mas não esperado. Olha o que eu estou lhe dizendo. Fato superveniente é aquele fato previsto, mas não esperado. Trata-se do fato previsto, mas não esperado. Esse é aquele que chamamos de fato superveniente, que não se confunde com fato extraordinário, não se confunde com fato imprevisível. E onerosidade excessiva, que difere de lesão. Sim, porque lesão é uma causa congênere, lesão é uma causa concomitante. A onerosidade excessiva é uma causa posterior. A onerosidade excessiva é uma causa posterior. Ok? A onerosidade excessiva é uma causa posterior. Então você, querido amigo, querida amiga, que está acompanhando esse encontro, está acompanhando essa aula, você vai buscar a revisão de algo que se tornou excessivamente oneroso, uma onerosidade excessiva. Mas se o contrato já nasceu desequilibrado, eu tenho a teoria da lesão. Se o contrato já nasceu desequilibrado, eu tenho a teoria da lesão. Se o contrato se tornou desequilibrado, eu tenho a onerosidade excessiva. E o Código de Proteção e Defesa do Consumidor adotou uma teoria sobre esse tópico, que é a teoria da base objetiva do negócio jurídico. Teoria da base objetiva do negócio jurídico. Repetindo, o Código de Proteção e Defesa do Consumidor adotou a teoria da base objetiva do negócio jurídico. Teoria da base objetiva do negócio jurídico. Segundo a doutrina majoritária, o Código de Proteção e Defesa do Consumidor não adotou a teoria da imprevisão. Segundo doutrina majoritária,
o Código de Proteção e Defesa do Consumidor não adotou, não adotou a teoria da imprevisão. Segundo o Código de Proteção e Defesa do Consumidor, absorvemos a teoria da base objetiva do negócio jurídico. Segundo essa regra, absorvemos a teoria da base objetiva do negócio jurídico, que é uma teoria alemã. Então, se a gente for comparar a teoria da imprevisão versus a teoria da base objetiva do negócio jurídico, tá? Teoria da imprevisão versus a teoria da base objetiva do negócio jurídico. Perfeito? Teoria da base objetiva do negócio jurídico. Quando falamos da teoria da imprevisão, nós trabalhamos aqui com a regrinha em que você tem o artigo 478 do Código Civil sendo abraçado e a teoria da base objetiva do negócio jurídico, a regra do artigo 6º, inciso 5º, segunda parte do CDC. Então, a título de comparação das legislações, você tem esses dois temas. Letícia B colocou: essa aula é para mostrar que, para mim, que sempre posso aprender algo novo da matéria. Professor, nessa possibilidade de revisão do contrato, é possível a rescisão do contrato? É possível a rescisão do contrato quando não se dê a possibilidade de revisá-lo, né? Quando não se dá aí a possibilidade de revisá-lo. Então, o juiz, ele vai averiguar o grau de onerosidade no contrato para ver se salva esse contrato, para se abraçar o princípio da conservação do contrato. Se não der, aí haverá a rescisão. Porque a rescisão, gente, ela é o gênero do qual são espécies a revisão e a resolução. A revisão, ela vai ali se dar por uma vontade das partes. A resolução por um inadimplemento, né? Que é também a ideia de resilir. Resilir significa vontade. Resolução significa inadimplemento, tá? Mas vamos seguir aqui. Teoria da imprevisão. 478 do Código Civil, uma teoria francesa. E aqui, Alemanha, né? França versus Alemanha. Perfeito? Aqui se fala em contratos de execução continuada / diferida. Aqui é idem. Por que idem? Porque a teoria da base objetiva do negócio jurídico não vai ser aplicada nos contratos de execução instantânea. Não. Vai ser aplicado naqueles contratos de execução continuada, ou seja, de trato sucessivo, de execução cativa, perfeito, e nos contratos de execução diferida. Qual é a diferença de execução continuada para diferida? A diferida é aquele contrato que se projeta para o futuro sendo executado de uma única vez somente. É o contrato que se projeta para o futuro sendo executado de uma única vez somente. Esse é o contrato de execução diferida. Se projeta para o futuro sendo executado de uma única vez somente. Agora, continuada, como o nome já diz, trato sucessivo, execução cativa, todo mês, toda semana, toda quinzena, né? Você cumpre com aquela obrigação. O que difere? Na obrigação diferida, irei pagar em agosto de 2022. Ou seja, no futuro, de uma única vez somente. Ok? Beleza? Execução continuada, / diferida. Aqui se fala em fato extraordinário. E imprevisível. Imprevisível. E aqui se fala em fato superveniente. Qual a diferença? Cheguei a falar para vocês que fato superveniente é aquele fato previsto, mas não esperado. Ó,
a procuradora 2020 me pediu um exemplo de fato superveniente. Vamos dizer, eu vou te dizer algo concreto, tá? Que aconteceu há muitos anos atrás. Vou te trazer algo que vai esclarecer bastante. O emprego também é um exemplo que você trouxe aí. O desemprego seria uma hipótese? É uma hipótese. Mas deixa eu te dizer. Há muitos anos atrás, aconteceu do dólar valer menos que o real. Olha isso, né? Nossa, isso aí, cenário perfeito, imagina. Então a galera ia lá pra Miami, pra Orlando, a terra da muambada, né? Era muamba pra tudo quanto é lado. Então o dólar chegou a valer menos que o real. E aí os bancos começaram a financiar veículos com base no dólar. Porque estava mais baixo do que qualquer taxa aplicada no Brasil. O dólar chegou a valer 80 e poucos centavos do real. Olha isso, gente. E aí o que aconteceu? O dólar é uma moeda estrangeira. Pode aumentar? Sim ou não? Sim, Cris. Então, você sabe que pode aumentar, mas o dólar estava estabilizado há tanto tempo que você não esperava. Mas aconteceu. Do dólar sair de um real e partir para dois reais e pouco. Então o cara que comprou, sei lá, um carro popular com base em um real, dia seguinte ele estava pagando dois carros. Porque o dólar teve esse boom, essa explosão absurda lá na época. É um caso que pode acontecer? Se espera a mudança do dólar? Sim. Perdão. É um caso que você... Fato superveniente? É um fato previsto, né? O dólar pode aumentar? É previsto? É. Mas você não espera naquela época que eu te falei, porque era algo que o dólar estava muito estabelecido. Você não esperava. Então também o desemprego, a perda do emprego é... Você pode perder o emprego? Posso, mas eu não espero. E aí eu tenho um fato superveniente aí, em vez de um fato imprevisível e extraordinário. Imprevisível não é. Você prevê até a possibilidade de perder o emprego, mas você não espera. Tá 15, 12, 20 anos na casa. Você não espera. Pandemia. Olha aí o exemplo. Olha o exemplo. Procuradora 220. Olha o exemplo. Pandemia já aconteceu? Em algum lugar do mundo? Já aconteceu no Brasil? Já. É previsto uma pandemia no mundo que a gente vive hoje? É. Mas você espera? Não. Você não espera. Então você vai buscar a revisão dos contratos, não com a alegação de fato extraordinário e imprevisível, mas sim com base no fato superveniente. A ideia do fato superveniente. Pois ali, diante daquela ocorrência, você tem um fato que era previsto, pandemia é previsto, mas ninguém espera, gente. Uma nova peste que vem acontecer é previsto? É, mas ninguém espera. Ninguém espera. Tudo bem? Espero que eu tenha esclarecido a sua dúvida aí, não é? A sua dúvida. Então, vamos lá. Fato extraordinário na imprevisão, fato superveniente na outra parte. Pois bem, e aí é o seguinte, continuamos aqui. Fato extraordinário e previsível, fato superveniente. Aqui fala em onerosidade excessiva à lei e extrema vantagem. Nossa, tá horrível. Ok? E extrema vantagem. Esse E é altamente criticado pela doutrina civilista, porque o fato de um estar em onerosidade excessiva não significa que o outro esteja em extrema vantagem. O fato de um estar em onerosidade excessiva não significa que o outro se encontra em extrema vantagem. Não significa. O fato de um estar em onerosidade excessiva não significa que o outro se encontre em extrema vantagem. Em regra, a desgraça de um acarreta a desgraça do outro. Em regra, a desgraça de um acarreta a desgraça do outro. Já no Código de Defesa do Consumidor, basta a onerosidade excessiva. Não se exige a extrema vantagem da outra parte. Não se exige a extrema vantagem da outra parte.
Então veja, você comparando a teoria da imprevisão com a teoria da base objetiva do negócio jurídico, fica claro aí para vocês. Ok? Fica claro para vocês. Aqui se fala em resolução. E aqui se fala em revisão. Tá certo que no Código Civil a doutrina fala assim, cara, se a parte pode pedir a resolução, que é o mais, o que impede dela pedir o menos? Porque quem pode o mais, pode o menos. Se a parte pode pedir a resolução, o que impede dela vir buscar a revisão? Nada. Nada. Ok? Então, comparando a teoria da imprevisão com a teoria da base objetiva do negócio jurídico, nós temos claramente, claramente, essa situação aí narrada em comparação dos dois institutos. Próximo direito básico, gente, olha só. A efetiva prevenção, olha a tutela preventiva do CDC. E a reparação, olha a tutela reparatória do CDC. Então, o CDC fala em efetiva prevenção e efetiva reparação. Efetiva prevenção e efetiva reparação. Ok? Prevenção e a reparação. Justamente porque trabalhamos a tutela tanto reparatória como preventiva dos danos morais individuais, coletivos. Olha aí, o CDC é uma das legislações que imprime a possibilidade de se demandar por um dano moral coletivo e difuso. Então eu tenho o dano patrimonial, que é o dano material, o dano moral, que pode ser individual, coletivo e difuso. Ok? Beleza? Então, ó, vamos fazer aqui uma breve explanação sobre esse artigo 6º. Então, aqui a gente vê o dano material, danos emergentes e lucros cessantes, o dano moral, violação de um dos direitos da personalidade, e aqui nós temos súmulas sobre o tema do dano moral, súmulas essas impressas pelo STJ, perfeito? Súmulas essas impressas pelo STJ. Nós temos o dano estético, súmula 387 do STJ. Nós temos a perda de uma chance, caso clássico é o recurso especial 788459 da Bahia. Nós temos o desvio produtivo do consumidor. Perda do tempo vital. Então, tudo isso que está na sua tela pode cair no seu certame, na magistratura, da defensoria, do Ministério Público, numa prova de delegado de polícia em que se peça conhecimento de consumidor, numa prova de OAB, se você está estudando para OAB também, todos esses temas podem estar presentes na sua prova. O dano material, danos emergentes, que é a perda no patrimônio já existente. O que é dano material ou dano patrimonial? Ele divide-se em danos emergentes, perda no patrimônio já existente e lucro cessante. Aquilo que você deixou de ganhar. O próprio nome já diz, lucro. Lucro é algo futuro. É aquilo que você deixa de ganhar. É aquilo que você deixa de ganhar. Então, lucro é algo futuro. É o que você deixa de ganhar. Tudo bem? Você tem o dano moral, que é a violação de um dos direitos da personalidade. E aí, cuidado, doutores, que não se encaixa a ideia do mero aborrecimento.
O mero aborrecimento afasta a incidência da ocorrência de um dano moral. O mero aborrecimento afasta a incidência da ocorrência de um dano moral. Então, quando falamos dessa situação, não podemos incluir ali o mero aborrecimento. O dano estético, que é uma lesão duradoura. Trata-se aí de uma lesão duradoura. Então, o dano estético, você tem aí uma lesão duradoura, ok? Uma lesão duradoura, que seria o dano estético. Perfeito? Não precisa ser definitivo. Não precisa ser definitivo o dano estético, tá? Não precisa ser um aleijão, não precisa. Não precisa. Dano estético não necessariamente é um aleijão, perfeito? Perda de uma chance. Uma teoria francesa, la perte une chance. A perda de uma chance, la perte une chance, tá? Que abarca tanto o dano moral como também abarca o dano material. A perda de uma chance faz com que a parte possa tanto demandar por um dano moral, assim como possa demandar por um dano material. E por fim, a perda do tempo vital, que alguns autores chamam de violação do tempo do consumidor, violação do tempo vital do consumidor, que é o desvio produtivo do consumidor. Trata-se aí do desvio produtivo do consumidor, a perda do seu tempo vital. A violação do tempo do consumidor gera causa de indenizabilidade. Gera causa de indenizabilidade. Então você que está aí vendo a tela, assistindo a aula de hoje, diante da perda do tempo vital, desvio produtivo do consumidor, você indeniza a violação do tempo desse consumidor. Gente, hoje passamos por verdadeiros desafios no nosso cotidiano para cancelar um contrato de consumo, ficar lá horas, eu chamo de suicídio, acidente ou crime, né? O SAC, suicídio, acidente, crime. Você fica lá horas e aí a pessoa te entende. Ah, eu entendo, senhor, mas não entende, então resolve, minha filha. Resolve, meu filho. Pô, você não pode ficar, porque eu 45 minutos aqui no telefone, o telefone cai. Né? A linha, aí você de novo, liga de novo, fica horas no telefone de novo, esperando uma solução de um problema que poderia ser solucionado que em minutos. Mas não, você fica naquelas idas e vindas. Compra um carro zero quilômetro, já foi condenação do STJ. O consumidor comprou um carro zero quilômetro, o carro vivia mais na concessionária do que propriamente na casa do consumidor, na posse do consumidor. O carro deu problema atrás de problema, problema atrás de problema, problema atrás de problema. Então, o consumidor ia para a concessionária e aí perdia o seu tempo, e aí o carro voltava a dar problema. Tinha gastos, porque o deslocamento para a concessionária gerava gastos. Então, a perda do tempo vital gera tanto, acarreta tanto dano moral, como acarreta também danos materiais. Claro, danos materiais esses que devem ser comprovados. É claro, isso fica notório. Esse é um tema que tem que ficar comprovado. Foi? Beleza, gente? Então, atenção para essa super dica aí, uma dica fundamental para todos vocês, tá? Uma dica fundamental para todos vocês. Show, galera! Atentem-se aí. Tema caloroso, tema importante. Sobre o tema que destaca esse inciso. Inciso 7º. O acesso aos órgãos judiciários e administrativos com vistas à prevenção ou reparação de danos patrimoniais e morais. Ok? Individuais, coletivos, difusos, assegurada a proteção jurídica administrativa. Facilitação da defesa de seus direitos, inclusive com a inversão do ônus da prova, a seu favor no processo civil, quando a critério do juiz for verossímil, a alegação ou quando for hipossuficiente, segundo as regras ordinárias de experiência. Esse é um outro tema que merece atenção, que é o tema
da inversão do ônus da prova no CDC. Nós temos duas modalidades de inversão do ônus da prova. Eu, Cristiano, entendo particularmente que só existe uma, mas a doutrina majoritária, né, entende que existem duas, e quem sou eu na fila do pão? Mas, Cristiano, você é autor de direito do consumidor também. Tudo bem, mas eu sou minoritário aqui, eu sou totalmente minoritário. Primeira modalidade de inversão, que é a inversão ope iudicis. E a segunda modalidade de inversão, que é a ope legis, ou ope lege, tá? Ope iudicis e a inversão ope legis ou ope lege. Tudo bem? O que é a inversão ope iudicis? É aquela em que ocorre análise do critério subjetivo do julgador. É aquela em que ocorre análise do critério subjetivo do julgador. Ou seja, o juiz pode inverter o ônus da prova quando houver a verossimilhança ou a hipossuficiência. Então, havendo a verossimilhança ou a hipossuficiência, o juiz poderá inverter o ônus da prova. Ele trabalha como se fosse um senhor feudal. Ele inverte se ele entender que tem que inverter. Ok? Ele inverte se ele entender que deve inverter, gente. Se ele fala assim, ó, não vou inverter não. Não. Não, não vou. E não inverte. E outra coisa, veja que aqui também tem um tom benéfico para o consumidor. Não precisa ser verossimilhança e hipossuficiência. Aquilo que aparenta ser verdade e a impossibilidade de fazer prova do alegado. Não. É aquilo que aparenta ser verdade ou a impossibilidade de se fazer prova do alegado. Verossimilhança ou hipossuficiência. Verossimilhança ou hipossuficiência. Tá bom? Então aqui você tem que ter em mente essa atenção referente à inversão ope iudicis. Já na inversão ope lege, é diferente. É aquela em que não ocorre análise do critério subjetivo do julgador. Não ocorre, gente. É aquela em que não se dá a análise do critério subjetivo do julgador. Não ocorre análise do critério subjetivo do julgador. Perfeito? É aquela em que não ocorre, é aquela que não se dá a análise do critério subjetivo do julgador. Aqui o juiz deve inverter o ônus da prova. E aí são exemplos: o 12, parágrafo 3º, inciso 2º, o 14, parágrafo 3º, inciso 1º, e o artigo 38 do Código de Proteção e Defesa do Consumidor. E o artigo 38 do CDC. Por exemplo, o artigo 38, ele fala o quê? Ele fala assim, ó, o ônus da veracidade da prova caberá a quem patrocina. Não está tendo inversão. A lei já diz a quem cabe. Por isso que eu defendo que não é inversão. Mas a doutrina majoritária coloca como modalidade de inversão do ônus da prova. Eu falo, não. Não é modalidade de inversão, mas tudo bem, sou minoritário. Aqui, destaco a minha tese minoritária. Justamente porque, por exemplo, o artigo 12, parágrafo 3º, que é exemplo também de causas que excluem a responsabilidade civil. Ele fala assim, o fabricante, o produtor, o construtor e o importador só não será responsabilizado quando provar. Aí no inciso 1º ele fala assim, se o produto não foi inserido no mercado, que embora inserido no mercado, inciso 2º, o defeito não exista. Então é um dever do fornecedor, fabricante, produtor, construtor, importador, que seja ali, provar que o defeito não exista. Não está se invertendo nada. A lei já fala, olha, você tem que provar isso. Então fala-se que é uma inversão dada pela lei. Inversão ope lege.
Mas não é uma inversão. É um mandamento legal. Por isso que eu defendo não ser inversão. Mas para a doutrina majoritária, é isso que você tem que abraçar. Tá? Para a doutrina majoritária, você tem que abraçar aí a tese central da regrinha da inversão OPI iudices e da inversão OP legis. A inversão OPI iudices e a inversão OP legis. Tranquilinho? Belezinha, galera? Show? Tema aí bacana demais. Bacana demais para cair na prova. Para sua advocacia também. Show de bola? Bom, e aí, ó, eu trago no seu material de apoio algumas outras observações. Vamos para o inciso 10. Adequada eficácia, prescrição e eficaz prestação de serviços públicos. Aí vale a pena fazer uma remissão para o artigo 22. E a informação de que trata o inciso 3º, caput desse artigo, deve ser acessível à pessoa com deficiência. Então foi incluído pelo Estatuto da Pessoa com Deficiência. Ok? Estatuto da Pessoa com Deficiência. Gente, a gente vai fazer hoje, então, um apanhado. Fazer agora, perdão, hoje não, né? Um apanhado. Trago vários julgados para vocês de inversão do ônus da prova. Veja aqui, ó. Um dos julgados que eu trago, ó, artigo 6º, inciso 8º, momento processual, é possível o magistrado deferir a inversão do ônus da prova no momento da dilação probatória, não sendo necessário aguardar o oferecimento de prova e a sua valoração, uma vez presente os requisitos do artigo 6º, inciso 8º, do Código de Defesa do Consumidor, que depende de circunstâncias concretas apuradas pelo juiz no contexto da facilitação de defesa do direito do consumidor. E aí eu trago vários outros julgados, olha, inversão do ônus da prova CDC para vocês, tá? Saque de conta corrente, não autorizado, ônus da prova, inversão, responsabilidade objetiva, instituição financeira, justamente para que vocês tenham um excelente material. E olha, esse material está disponível para vocês, tá? Está disponível para vocês, ó. Juntei também, olha que legal, gente, ó. Revisão pelo Código Civil, teoria da imprevisão e a revisão pelo Código de Defesa do Consumidor. Olha que fluxograma bacana que eu juntei para vocês, olha. Muito carinho, preparando todo esse material, gente, justamente para que vocês tenham acesso a um material rico, um material com muitas informações, justamente para que você fique aí presente no nosso estudo. Próxima aula, a gente vai começar com a responsabilidade civil no CDC. Vai ser nosso próximo encontro, tá? A gente vai começar nos artigos 18, 19, 20... Cris, por que a gente vai começar nos artigos 12, 13 e 14? Sim, o artigo 12, 13 e 14 vem antes do 18, 19 e do 20. Mas numa ordem didática, é melhor começarmos a estudar pelo vício para depois estudarmos o fato, também chamado de acidente de consumo. Por que, Cris, isso? Porque o vício existe sem o fato, mas o fato não existe sem o vício. Olha essa frase que eu estou deixando para você aqui no final. O vício existe sem o fato, mas o fato não existe sem o vício. Então, na aula que vem, nós vamos estudar o vício versus o fato. E ainda iremos aproveitar, quando estudar o vício no Código Civil, para que façamos uma comparação com o vício no Código de Defesa do Consumidor. Vamos estudar na aula que vem e iremos fazer uma comparação com o Código Civil. Então a gente vai ver o vício no CDC, que é o vício aparente, o vício de fácil constatação, o vício oculto, e estudaremos o vício oculto, também chamado de redibitório, lá no Código Civil. Por quê? Porque a ideia aqui é você estudar a matéria por completo e de forma multidisciplinar. Na aula de hoje, então, nós estudamos os princípios no Código de Defesa do Consumidor e os direitos básicos no Código de Defesa do Consumidor. Foi suave, né? Estamos aí com 1 hora e 45 de aula. Olha que legal, 1 hora e 45 de aula e a gente está firme e forte. Eu quero me despedir. Quando será a próxima aula? Olha,
A próxima aula será na quarta-feira, às 10 horas da manhã. O CDC comentado acontece todas quartas e sextas. Todas quartas e sextas, às 10 horas da manhã. E tem meu outro programa, que é o programa Faca na Caveira. Terças e quintas, às 8 horas da noite. Terças e quintas, às 8 horas da noite, você tem meu programa Faca na Caveira. E esse programa Faca na Caveira, ele analisa os editais de delegado civil federal, ok? Os estados, aí civil e o delegado federal, a gente estuda tópico a tópico, uma série. Já teve o segundo capítulo dessa série. Terça-feira que vem, vamos para o terceiro capítulo dessa série chamada Faca na Caveira. Uma série imperdível, que você precisa estar colado, colada comigo estudando o direito civil aí suave na nave. Ó, beijo pra mulherada, abraço pra macharada. Fiquem com Deus, uma excelente sexta-feira pra todos. Um excelente final de semana. Amanhã eu tô aqui no GRAM, às 3 horas da tarde, respondendo questões de parte geral e responsabilidade civil. E domingo eu também tô aqui no GRAM, às 3 horas da tarde, com o consumidor no STJ. A gente vai analisar súmulas, jurisprudência. Eu tô aqui firme e forte com vocês sempre. Fiquem com Deus e lembrem o que eu falo no final de cada aula. Sonhos são gratuitos, mas temos que pagar um preço para realizá-los. Pague esse preço para realizar esse sonho.